É o bichão mesmo, hein, doido? Vai que é sua! Brasil! Fracassado! É uma cilada. Eu estou sentindo uma treta! O negócio é... Eu sou louco! Tá. Você é burro, cara, que loucura! Se fodeu! Quer ficar grandão? Mangue que o senhor encanta. Chupar um cu e pá, não sei o que lá. Pinhas! Olá, prostiranha.